E vamos falar um pouquinho do futuro, do que está para acontecer? Penetração do e-commerce, 2021, 13%. 2022, estimativa, quase 15. 23, quase 17. 24, quase 19. Pô, legal, Felipe. Então, o que você falou realmente vai acontecer. O aplicativo está ajudando, as pessoas vão se conectar. Vão. O que que isso vai gerar? Faturamento, bilhões. 245 a previsão para este ano, 304 a previsão para 23 e 365 a previsão para 24. A gente vai quase que dobrar de 21 para 24. Tem muita chance de a gente crescer dentro deste meio aqui. E é importante vocês entenderem como que tudo isso vem funcionando. E os ciclos da economia que eu estou trazendo, que eu vou puxar um gancho também sobre isso, tá? E segundo a Worldpay, né, o e-commerce no Brasil vai crescer 18% ali, ano a ano, até 2025. E, gente, vamos lá. Caraca, Felipe, você falou dos investimentos ali, você falou um pouquinho da economia, que o Brasil vem sofrendo um pouco, vem sofrendo, mas que o momento de investir é agora. Pô, mas como que agora? Eu estou na dúvida. Cara, por que que agora? Cara, os caras estão fazendo. Amazon investindo. Americanas investindo. Mercado, havia passando aí de 100 mil vendedores. Mais um pouquinho para vocês. Mercado Livre registrando alta ali na receita do 4 tri e lançando mais CDs. Os caras estão investindo agora. Por quê? Porque vai acontecer. E vocês têm que estar nisso. Mercado Livre ampliando logística, mais 100 cidades ali no mesmo dia. Mercado Livre investindo 17 bilhões no Brasil. Por quê? Por que eles investiram 17 bilhões aqui? Entendeu? O impacto daquelas notícias negativas, a gente tem que saber o que está acontecendo, mas temos que entender a oportunidade do momento, que é agora que é a hora que eu tenho que investir. É agora que é a hora que eu tenho que preparar o meu terreno. Para a hora que tudo estiver pronto lá na frente, eu surfar. Porque se eu for fazer lá, vai ser tarde. Quem tiver feito, vai sair na frente. E a Hidrogasil, que também está aqui, a RD, parceria com o Uber aí, para entregar pedidos em todo o Brasil. E aqui, aquela comparação que eu trouxe lá no começo para vocês. Lembra que eu falei do perfil do consumidor? 51 mais era ali 14%, alguns eram 30%. Olha o que vai mudar para 2060. Essa aqui é a pirâmide do Brasil de 2018. É faixa etária, tá, gente? Embaixo os mais jovens, em cima os mais velhos, digamos assim. Olha a mudança. Todo mundo vai estar conectado. Todo mundo vai estar consumindo. Você vai ter praticamente um equilíbrio na nossa pirâmide. Então, quem hoje é 51 mais, vai cada vez representar mais aqui. Vai até passar um pouquinho quem está embaixo. Então, vocês acham que eu tenho que esperar passar o momento? Eu não tenho que esperar. O momento é agora. É agora de você investir. Você tem que começar agora a mudar o seu negócio, tá? Então, o que que é importante? A construção do futuro começa agora, aqui, com a gente, tá? Vocês vão ter muito conteúdo, muita coisa aqui, e aproveitem para começar a melhorar e construir o futuro de vocês. Invista na dificuldade do seu negócio. É a hora de você costurar, é a hora de você acertar as dificuldades que você tem na sua empresa. É agora, não é o esperar 20. Ah, não, eu vou esperar para ver o que vai acontecer em 23. Não vai esperar. Você tem que fazer agora, começar a se mexer agora. O momento é hoje. Você não sabe o que vai acontecer em 23. Ninguém sabia que ia ter Covid, ninguém sabia que ia ter guerra. Ninguém sabia. Você tem que aproveitar o hoje e fazer o negócio acontecer. Aprimore, ajuste, invista no seu time. O Ale falou, hoje não é só mais ele, são 60 pessoas aqui. Ele optou por isso em 2018. E ele não sabia que a gente ia estar aqui hoje. Olha só o quanto que deu certo isso. Então, isso é importante, você investir no time de vocês também. Algumas pessoas que eu sei que vão subir aqui passaram por essa mudança com a gente.
de quebrar a barreira e trazer pessoas e investir no time. E isso faz total diferença. Nós temos que ter pessoas ao nosso lado de confiança que consigam ajudar a gente a trabalhar, para a gente também, que é empreendedor e empresário, descansar, porque é necessário. E a internet e o e-commerce, independentemente do como você sair daqui, ah, não, o Felipe falou um monte de coisa, cara, não sei, vai continuar avançando. A internet não vai parar. Você acha que vai parar a internet de avançar? Impossível. A internet vai continuar avançando e não vai parar. E se você ficar para trás, depois pode ser tarde. Então, galera, pensem muito em tudo que eu falei aqui. Tudo que tem de oportunidade, tá? O bombardeamento da questão das notícias, pensem de um modo diferente. A minha ideia aqui, minha vontade é mudar o mindset de vocês. É vocês entenderem que o momento é agora de investir no negócio de vocês,